Olá, torcida alvinegra! Sejam todos bem-vindos! Quer ficar por dentro das notícias do Glorioso? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o like. Um filho fã do hino do Botafogo, Tite colhe referências com Igor Rabelo, Eric e Gabriel e avisa: estou aqui de corpo e alma. O jogador Tite foi a última contratação do Botafogo nesta janela de transferências. O volante, que estava emprestado pelo São Paulo ao Atlético Mineiro, também ficou sabendo em cima da hora sobre a transferência. Em entrevista à Botafogo TV, o novo jogador alvinegro contou como foram os últimos dias e revelou um detalhe especial sobre o filho, Javier. O primeiro contato com o Botafogo foi há mais ou menos um mês, talvez, depois disso não soube mais de nada. Na segunda-feira, o Rodrigo me chamou e disse que meu empresário havia falado que tinha a oportunidade de sair, e ele não sabia que clube era. Fiquei ansioso, só faltavam 2 dias para fechar a janela. No caminho para casa liguei para o meu empresário, e ele me falou que era o Botafogo, contou continuando. Meu filho escuta bastante os hinos dos clubes, mas ele escuta muito do Botafogo, tem até um de funk que ele escuta. Quando soube do interesse do Botafogo, torce muito para que desse certo. O clube passa por uma reformulação e vou trazer toda a minha alegria, bom humor, humildade e trabalho acima de tudo para que o Botafogo esteja no lugar mais alto. Tite contou que pegou boas referências com companheiros e ex-companheiros que tiveram boa passagem recente pelo Botafogo. Eu estava com o Igor Rabelo, no Atlético Mineiro, me falou super bem. Tem o Eric, com o qual eu joguei no Palmeiras, conheci no Galo, Gabriel. Todos são apaixonados pelo clube, pelo tratamento que recebem aqui, pela torcida. Espero sentir esse calor também, demonstrar minha gratidão, e estou aqui de corpo e alma para conquistar grandes coisas, afirmou. E aí, amigo torcedor alvinegro, o que você acha dessa notícia? O que você acha do Tite no nosso glorioso alvinegro? Escreva sua opinião nos comentários, se inscreva no canal, assista o vídeo anterior a esse, fique com Deus e até mais!